dizem que eu caí na terra. De nada disso me lembro. Dizem que bate a cabeça. Isso me mudou por dentro. A cobrança vem. Ele disse é meu irmão. Nesse eu morri. E ele anunciou uma invasão. Foi a primeira vez que eu ouvi. Mais de 8 mil. Um poder que citar o príncipe nunca viu. Quem será que vai ganhar? Garo contra Kamehameha. Prepare a vida dele. Quero te ver de novo. Nos aniquilarão. Então começa o treinamento. Vamos todos guerreiros então. Todos juntos pra salar do tempo. O tempo passa diferente aqui. Céu, prometo que eu vou te matar. Quando eleva meu ki, eu juro que eu irei voltar. Se eu estou mais forte que o céu, me diga. Não você. Mas isso não me preocupa. Um torneio, céu, te prometo que tem um guerreiro que serão vencer. Desisto, venha meu filho e mostre para o céu todo o seu poder. Acho que errei como um pai. Me perdoe, filho, farei o que for capaz. Será meu sacrifício. Está desintegrado em nível celular. Pelo seu cão, erram, erra. Autorizado a volta pra terra. Nesse torneio eu também vou lutar. Mas guerreiros inesperados que acabam estragando a festa. Com poder ilimitado, carrega um M na testa. O Majin Buu voltou e quer destruição. Não me diga que aqui. Nessa arena tenho que elevar o ki. Os guerreiros mais fortes de vários universos. Mas contra Jiren, sinto que não estou nem perto. Levanto as mãos novamente. Ele está na minha frente. Revidou meu poder. Tudo acaba aqui. Vai existir limite. Se deixar existir. Quebrando meus limites, não pode me tocar. Destruiu fortemente, pensar em desviar. Você dizia ser o mais forte.